apresento a vocês lareira suíça. Você já viu? Para ambientes externos. Tipo isso, ó, jardim de inverno. Você quer, tem um banco, cadeiras e coisa arada. Você quer se esquentar, se liga essa aqui, galera. Essa lareira aqui. Já vem com o chapéuzinho canhão já. Entendeu? Aqui a gente aproveitou o cano do fogão a lenha. Eu aproveitei que eu tinha dois e fiz o diâmetro aqui em cima, ó. Isso aqui é traçada, tá? Isso aqui parece ser pequena, mas não é, galera. Tem um diâmetro de quase 50 ali. Tem diâmetro de 45. Eu fiz esses negócios aqui, ó, pra prender no chão, sabe? Porque ela tá bem retinha, é cônica. Eu cortei ela, ela tava diferente, sabe? Ela tava assim, ó. Eu cortei. Então tem que ter esse aqui pra sustentar a base, né? Dos condutores de fumaça aqui, os nossos dutos, entendeu? E... aí, ó. Que bacana, galera. Eu quero testar ela. E vou fazer a portinha, tá? Vou até mostrar aqui a portinha pra vocês. Aqui, ó. A portinha dela tá aqui, ó, já, ó. Que era, né? A original, né? Quando eu cortei ela ali. Então é só colocar uma dobradiça aqui. E ela vai tampar certinho, né? De volta aqui, ó. Que top, né? Vai abaixar um pouco, daí vou abaixar ela. E colocar a dobradiça aqui. Ela vai ficar com a tampa. Entendeu, galera? Isso aí, ó, a lareirinha suíça. Pra você que tem ambiente externo, tipo jardim de inverno, entendeu, galera? Que nem aqui, ó. Fazer um deck aqui, ó. Você usa esse, entendeu? Esse aqui é relite branco. Foi o que tinha, né, galera? Não tinha que fazer. E aqui eu fiz uma bandeja, ó. Se colocar a lenha ali, pra não colocar direto no chão. Isso aí, ó. Tá quentinho aqui? Olha o estoquezinho de lenha ali, ó. A meia pegando fogo. A meia... tem que cuidar pra não pegar fogo. O chulé cheirando. O tênis pé fumaciando. Ô, Glória. Mas valeu a pena, ó. No Mercado Livre tá 2.000 uma dessas.